Fala pessoal, beleza? Aqui é o Aite e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, no vídeo de hoje a gente vai falar sobre o Doomfist, que é o novo personagem do Overwatch que chegou há pouco tempo. Por ser um personagem novo, o Doomfist ele vai sofrer ainda modificações, ele vai sofrer buffs e vai sofrer nerfs. E hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês um nerf que ele recebeu no PTR. Essa mudança já tá em testes no PTR. E agora, neste momento, eu tô no servidor oficial, que eu vou mostrar pra vocês como é e depois vou mostrar como ficou a mudança. Antes de começar a falar sobre a mudança, se você não for inscrito ainda na Central, se inscreve pra não perder os próximos vídeos. E se você apoia o canal, deixa aquele gostei pra ajudar o canal. Antes de qualquer coisa, eu preciso explicar pra vocês o que é hitbox. Hitbox basicamente são quadrados, retângulos imaginários em volta do bot aqui, de algum personagem, que eles detectam algum tipo de colisão. Então, por exemplo, se eu der um soco, a hitbox do personagem vai detectar que eu dei o soco e vai aplicar o dano. A mesma coisa com o tiro na cabeça. Pode ver que eu atiro um pouco fora da cabeça e mesmo assim acerta dano. Bom, e basicamente o que, que eles fizeram com o Doomfist? O Doomfist tem um grande problema que o soco dele tem a hitbox muito grande. Eu vou mostrar pra vocês, olha só. Eu nem tô mirando no personagem e eu vou aplicar um dano monstruoso e eu vou acertar o personagem inteiro. Olha só onde eu tô mirando. Eu tô mirando super longe do personagem. Vocês podem perceber então que a hitbox dele é gigantesca. E tá todo mundo reclamando disso, porque basicamente você nem acerta o personagem e você já dá o dano. Agora eu fui um pouco muito longe, eu extrapolei. Acho que aqui é a média. Ó, tá vendo? Cara, tá muito grande essa hitbox e a galera tava reclamando disso. Então a Blizzard foi lá e modificou isso. Então como você pode perceber, ele precisa mesmo de um nerf nessa hitbox. Porque ele tá acertando soco muito longe do personagem. Às vezes nem pegou no personagem e tá aplicando dano. Então acho que tá um pouco grande demais a hitbox do soco. Então agora eu vou lá pro PTR e eu vou mostrar pra vocês como é que ficou a hitbox agora. Bom galera, acabei de chegar aqui no PTR, no servidor de testes. Bom, então vamos ver aqui como é que ficou a nova hitbox do soco do Doomfist. Você pode ver que eu fui no mesmo local que eu fiz no servidor oficial e eu não consegui acertar o bot porque eles diminuíram a distância que você acerta o soco. Olha só, agora dá pra você fugir de um Doomfist e ele não vai te acertar aleatoriamente aplicando um dano aonde não deveria aplicar. Olha só, tá bem longe, não vai pegar. Eu acho que ficou bem melhor desse jeito, porque, cara, você tava acertando uma skill que não era pra acertar. Olha só, agora não acerta mais. Agora se você não acertar, por exemplo, aqui ó, aqui já vai acertar, porque tá bem próximo. Eles diminuíram a hitbox porque ela tava monstruosamente gigante, mas ainda ela é um pouquinho pra fora do personagem, ó. Ainda dá pra acertar. Mas se você extrapolar como era antes, tipo, aqui, não vai acertar mais, ó. Aqui já era demais. Aqui já tava grande demais. Porém, se você acertar mais ou menos perto assim, ó. Aqui já foi muito longe. Eu achei que ia pegar. Vamos ver. Aqui. Aqui vai pegar. Ó, aí pegou. Bom, mas o que eu achei dessa modificação? Eu achei justa. Tinha que fazer isso mesmo. Porque você tava acertando socos que você nem acreditava que acertava, porque pegava muito longe do personagem. Então eu acho que foi uma grande modificação aí, acho que foi justo. Eu acho que a Blizzard já acertou dessa vez, mas eu quero saber a opinião de vocês. Comenta aí o que, que você achou disso, se você acha que foi justo mudar a hitbox do soco do Doomfist ou não. Bom, esse aqui era o vídeo de hoje que eu tinha pra trazer pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado e tenha sido útil e informativo. Se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação pra não perder os próximos vídeos. Olha só, cara, ficou muito bom agora. Não esqueça também de seguir as nossas redes sociais que estão na descrição do vídeo. Bom, galera, aqui quem falou com vocês foi o White e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, galera, tô indo nessa. Fui!